Camila e Felipe. A gente deseja muitas felicidades nesse dia especial. E que não seja só no dia de hoje, né? Que esse amor e esse encanto continue durante todos os anos que vocês se verem juntos. E a gente está aqui na torcida por vocês. Beijão! Quero desejar essa família que está sendo constituída, que Deus abençoe em tudo, no matrimônio, na prosperidade, na saúde, que toda a paz de Deus seja nessa família nova, em nome de Jesus. Felipe e Camila, quero desejar a vocês toda a felicidade, que Deus esteja presente na vida de vocês a todo instante, que vocês o busquem, porque Ele é tudo para nós. Dependa de Deus, que Deus fará tudo por vocês. Sejam felizes. Amém. Nós desejamos para os noivos que eles sigam no caminho de Jesus, o caminho do amor, né? Que sempre sejam, sempre olhem para Jesus, que não se assustem com o que aconteça à sua volta, ao seu redor, mas que sempre olhem para Jesus, que Jesus, Ele é o único que pode nos dar o que nós precisamos de amor um para com o outro. Então, viu, Felipe, viu, Camilinha? Sempre olha para Jesus. Amamos vocês. Eu amo vocês e quero que vocês sejam muito felizes, que vocês tenham uma vida juntos, com Deus sendo centro da vida de vocês, a ponto de vocês poderem repartir isso com outros. Não se isolem, não se fechem em vocês mesmos. Se completem, mas procurem repartir o que vocês têm de melhor com outras pessoas, com outros casais. Porque vocês são um milagre de Deus, né? A vida de vocês, a história de vocês e esse momento lindo que nós todos estamos vivendo juntos aqui. Então que isso fique na memória de vocês e que vocês possam começar uma vida no amor de Deus, na paz de Deus, né? Entre vocês muita cumplicidade no sentido bom da palavra e que vocês possam repartir isso com o mundo, com as pessoas, com aqueles que têm sede. Vocês sejam vida para essas pessoas. Eu amo vocês. Nessa nova jornada sua e com a sua esposa.
seja bom ou ruim, mas que Deus sempre dê a vocês dois sabedoria, força, garra para conseguir chegar até o final. Abençoados por Deus, em nome de Jesus. Parabéns, Tupil. Parabéns, amigo. Tchau. Nós agradecemos o convite, né? E desejamos para vocês as melhores coisas desse mundo. Vocês são pessoas maravilhosas e que realmente todos os cantos da vida de vocês o Senhor possa abençoar. Nós agradecemos em nome da família e em nome do Senhor Jesus por esse momento maravilhoso com vocês. Parabéns, vocês são lindos. Deus abençoe muito a vida de vocês. Um beijão.